Bora, paredão. Boa, glória a Deus. Mais uma, né? Passe importante, vantagem importante. Mas ainda temos 90 minutos para confirmar, valeu? Se premei. Queria agradecer a torcida que votou, né? Importante. É, mas também dedicar a todos os meus companheiros que fizeram hoje um trabalho incrível. Então, tamo junto. Vamos nessa.